Vamos à grande história do dia. A nossa história do técnico em enfermagem que tatuou no braço a última mensagem que recebeu da mãe dele pouco antes dela morrer atropelada. Ainda falando sobre trânsito. Já falei para vocês sobre a história desses dois, orgulhosa de você, não tenha medo. Faça o que nasceu para fazer, que é cuidar. Essa foi a última mensagem da mãe para o filho. Ela, técnica em enfermagem, motivo de orgulho para o filho. O filho, então, decide entrar no curso de técnico de enfermagem para seguir os passos da mãe, entra no curso, se forma no curso, consegue um trabalho na área, gera um orgulho danado para a mãe, o que para ele deixa ele ainda mais feliz. A Valéria, de 48 anos, estava exuberante ao ver o filho seguindo os passos dela. Primeiro, já se sentindo emocionado em ser uma referência para o próprio filho. E ainda mais saber que o filho não só havia como referência, como escolheu a mesma profissão para seguir. Uma das últimas mensagens foi justamente essa, volta o braço aí, que ele botou. Orgulhosa de você, meu filho, não tenha medo, faça o que você nasceu para fazer, que é cuidar, sendo um técnico de enfermagem igual a mãe. Mas a violência do trânsito, que acabou com a vida desse senhor no Jaguaré, acabamos de ver com a Janice ao vivo, terminou também com a vida da Valéria, de 48 anos, num atropelamento fatal. Como é que pode histórias de vidas lindas serem encerradas pela brutalidade e inconsequência do trânsito? É, meu velho, a sua mãe vai estar te olhando lá de cima e acompanhando a sua carreira. Balança. Foi na pele, em forma de tatuagem, que Jean gravou para sempre a última mensagem enviada pela mãe. Orgulhosa de você, não tenha medo. Faça o que nasceu para fazer, cuidar. Valéria Cristina Freitas dos Santos, de 48 anos, morreu depois de ter sido atropelada. Ela era ciclista e foi atingida por uma caminhonete desgovernada. Quando ela estava voltando para casa, uma picape com um pessoal bêbado acabou acertando ela e mais duas pessoas que estavam com ela. E ela acabou sendo, graças a Deus, até então, ela foi a única fatalidade. As outras duas pessoas, até onde eu sei, elas estão bem. As outras duas chegaram aí a serem socorridas, foram para o hospital e hoje em dia estão bem. A minha mãe, ela foi a única vítima fatal. O crime ocorreu no dia 4 de maio deste ano, na estrada de Adrianópolis, no Rio de Janeiro. E Jean decidiu fazer a tatuagem como forma de homenagem e também consolo. Essa mensagem, de certa forma, ela me acalma, ela me conforta. Saber que ela se orgulhava de mim e olhar para ela me deixa bem. A mensagem que Jean tatuou no braço tem um significado enorme, além de ser, é claro, a última conversa que o filho teve com a mãe. É que Jean trabalha na mesma área que Valéria trabalhava, a área da saúde. E Jean diz que, logo depois de se formar, se sentia muito inseguro para atuar. E a mãe estava constantemente mandando mensagens de incentivo. A ideia de tatuar no braço foi para jamais esquecer das palavras de motivação da mãe. Eu tinha receio em exercer a função mesmo, porque como eu já não estava mais estagiando, não tinha ninguém olhando por mim, eu seria o próprio profissional, então a responsabilidade de fazer as coisas e cuidar mesmo seria responsabilidade minha. O que o jovem não imaginava é que a homenagem teria tanta repercussão. A foto da tatuagem viralizou nas redes sociais e virou notícia em diversos sites da internet. Tem muita gente que manda mensagem falando que o que eu fiz foi lindo, que é uma bela homenagem que eu fiz para ela, que ela se orgulharia. Suelen, a irmã mais velha de Jean, também ficou muito comovida com a atitude do irmão. Eu achei muito bonito, eu gostei muito. Assim, chorei, né, porque a minha mãe merece, assim, toda a homenagem. Suelen, assim como Jean, tem sofrido demais com a falta da mãe. Ela era uma mulher muito guerreira. Desculpa.
que sempre lutou pelo bem da família, né, protegeu a gente. Valéria deixou, além de Jean e Suelen, Rebeca, de 9 anos. A pequena ainda não se conforma com a falta que a mãe faz. E o que deixa tudo ainda pior é o fato do responsável pelo atropelamento ainda não ter sido punido. O homem que se entregou, ele está aguardando o julgamento, alguma coisa assim, porque mais preso ele não foi, não aconteceu nada. Para aliviar a saudade que teima em machucar, os irmãos focam nos ensinamentos que a mãe deixou. Ela sempre deu esse exemplo. Que por mais que difícil que as coisas fossem, que a gente não deveria desistir. Esteja Valéria onde estiver, Suelen acredita que Jean tem dado muito orgulho para a mãe. Por ter seguido os passos dela, é que hoje ele assumiu o trabalho da mãe e também pela linda homenagem que fez. A grande maioria das pessoas conheceu minha mãe. Eles falam que ela teria muito orgulho de mim.